Eu procuro entender como as coisas funcionam, as regras. Elas existem? Elas fazem parte da minha vida? Eu sempre me perguntei: quem é o responsável por esse baile de máscaras, por essas regras? Quem determina o jogo? Por ter 31 anos? Como eu devo me vestir para tal ou para aquela ocasião? Eu devo seguir as tendências? Eu não quero mais isso. Decidi me livrar dessas correntes. Hoje, finalmente, eu encontrei a minha liberdade. Graças a vocês, hoje.